Ausência clara de crise. Esse é o maior momento em que entra dólares no nosso país, quando não tem um período de crise. E aí existem dois momentos principais: quando a taxa de juros está alta, sem crise, e também em outro cenário: em cenário de taxas de juros baixa, com grande crescimento da economia. Alta e baixa em relação às taxas de juros dos outros países do mundo aqui o maior foco do investidor estrangeiro vai ser onde na renda fixa aqui o maior foco vai ser onde na renda variável Quando a taxa de juros do nosso país estava alta vamos lembrar lá de 2016 quando a nossa taxa SELIC chegou nos maiores, Patamares da história, teve uma grande queda do dólar a partir dali. O que, que acontecia naquele cenário lá em 2016? O que, que o investidor estrangeiro ele fazia? Ele pegava um empréstimo lá no Japão pagando 0,01% ao ano de taxa, certo? E ele pegava esse dinheiro e investia aqui no Brasil ganhando 14,25%. Então o fluxo de dinheiro estava vindo muito para o nosso país naquele período, por isso o dólar acabou caindo com o tempo. Certo, por causa dessa entrada massiva de dólares na nossa economia. Esse aqui foi um cenário, por exemplo, de 2017, em que a taxa Selic já estava caindo muito, quando chegou ao final do ano, na casa de 7% ao ano, teria a aprovação da reforma da Previdência, só que veio aquele episódio lá do vazamento do áudio do José de Batista e o ex-presidente Temer que acabou melando a perspectiva de grande crescimento da economia. E até lá tinha uma forte sensação para o investidor estrangeiro de que era hora de entrar na renda variável. Por quê? Com a taxa de juros bem mais baixa, com uma forte retomada da economia, faria as ações, as empresas, lucrarem muito mais e com isso as ações conseguirem subir. Então, até aquele momento, o investidor estrangeiro estava investindo bastante em renda variável e por isso a gente tinha uma forte queda do dólar, estava entrando bastante dólar aqui no Brasil.